Galera, muita chuva aqui na nossa cidade, nossa capital, João Pessoa, né? Olha aí. Isso aí, viu? Estamos aqui e tem essa floresta bacana, né? E é isso aí, viu, gente? Muita chuva aqui na nossa capital. Valeu, galera. Tudo de melhor sempre, olha. Olha cheia. Dá lagada, ó. Olha isso. É maravilhoso, né? Maravilha de Deus pra nós. Nosso Criador é demais. Abraço. Tchau.